Eu coordeno o projeto Reconexão Periferias, da Fundação Perseu Abramo. Foi fundada em 1996, certo? E ela é, é a fundação do Partido dos Trabalhadores, e ela é dedicada à formulação de ideias, de propostas, de pesquisas, à elaboração e publicação de livros, à organização de debates, para pensar política no Brasil, pensar como superar as desigualdades, como transformar o Brasil em um país mais igual, um país mais justo, um país mais solidário. Certo? Está aqui a companheira a Bia, que está aqui desde o começo. A Fundação Frederic Hebert é uma fundação, assim como a Fundação Perseu Abramo, é a fundação do Partido dos Trabalhadores aqui no Brasil, a Fundação Frederic Hebert é a fundação do Partido Social-Democrata Alemão. Né? Então, uma fundação alemã que atua no Brasil, que tem as mesmas finalidades da Fundação Perseu Abramo, só que na Alemanha, e ela faz uma cooperação que é uma cooperação internacional. Então, as mesmas coisas que a gente encontra na Fundação Perseu Abramo, formação política, pesquisa, conhecimento, vocês vão encontrar na Fundação Frederic Hebert, mas pensado a partir de um ponto de vista das ideias que existem no Partido Social Democrático Alemão, né? O PSD. Né? O SPD, que atualmente dirige, né, o governo alemão, e é um parceiro gigantesco aqui da nossa atividade e da Fundação Perseu Abramo, e também na minha trajetória pessoal, teve grande formação, certo? E eu agradeço aqui a todo mundo que está aqui presente, agradeço ao nosso companheiro, o Danilo Benedito, que foi quem teve a ideia de trazer essa atividade para cá, agradeço aqui ao presidente Maurício, daqui do presidente do PT de Taboão da Serra, a quem eu gostaria de chamar para dar uma saudação. Por favor, presidente, agradeço já de antemão aí pela recepção. Olá, olá. Boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos a esse evento. Eu fiz um pequeno vídeo, né? E nesse, eu digo que é um evento de informação e de formação, porque a Fundação Perseu Abramo, como você bem falou, é a entidade que trabalha para nos formar, para que nós, a partir do que é constituído, do que é construído, em termos de ideia, a gente consiga colocar políticas públicas, que é o que nós, pelo Partido dos Trabalhadores, conseguimos fazer quando a gente está aí governando o município, o estado, o Brasil, como agora, né? Então, saudar a presença de todos, agradecer a presença aqui do professor Denis. Obrigado pela presença aqui em Taboão da Serra. Agradecer a equipe, o pessoal da Fundação Perseu Abramo, de ter escolhido Taboão da Serra. Para nós é uma honra ter um grupo de jovens ali, ó, sedentos pelo saber e pela formação. E também acho que é muito importante isso, né? Eles saberem que um partido político não é só eleição, não é só candidaturas. Cada partido tem os seus institutos e o PT tem a Fundação Perseu Abramo. E esse projeto de fazer a reconexão com a periferia é muito importante, porque nós dizem por aí que nós saímos da periferia, mas não é verdade, não é verdade, né? Porque o PT, a sua militância, o seu povo é da periferia. E são todos dirigentes ou não, são trabalhadores do dia a dia. Então, não tem aqui nenhum doutor que mora na Faria Lima, nos Jardins, é tudo trabalhador. Então, uma salva de palmas aqui para abrir esse evento e que seja de conhecimento para nós todos. É isso aí, obrigado. Muito obrigado, Maurício. Pode ficar aqui do meu lado, não tem problema, não. Obrigado. É um prazer ladear com você. É o seguinte, hoje, como o Maurício falou, a Fundação também serve para fazer formação política, certo? E a gente não faz formação política tirando informação do nada. A gente faz formação política baseada em pesquisa, baseada em ciência, né, que é outra coisa que sofreu bastante também nos últimos anos. E é por isso a gente traz um time aqui de pesquisadoras e pesquisadores que estudam, pesquisam, trabalham com esse tema
na Fundação Perseu Abramo e também em outras instituições, tá certo? É, tem um painel ali, ó, tá ali um painel grande, chama Painel de Dados do Reconexão Periferias, em que a gente traz informação sobre cultura, violência e trabalho nas periferias do Brasil. Aquilo em nível nacional, mas aqui nós vamos falar em nível Estado de São Paulo, e a provocação que a gente vai trazer é como que Taboão da Serra se encontra nesse contexto, né? Como que é a realidade local dentro desse cenário maior. Por isso, a gente, com a ajuda do Danilo, a gente fez montou um time, um timão, aí para poder falar sobre isso. É, mas antes de começar, também queria pedir a saudação do companheiro Irineu, aqui, que é do diretor estadual. Por favor, Irineu, companheiro de longa data, tenho saudades dele. Foi meu companheiro de diretor estadual, lá no diretor estadual de São Paulo, lá nos piores anos do governo, da derrubada, a gente viveu, estava no diretório estadual, uma derrubada do governo Dilma, e foi um período muito difícil ali, muito bom te rever agora, Linão. Opa! Alô, som? Boa tarde a todos, a todas e a todos. Sejam todos bem-vindos aqui em Taboão da Serra, nossa cidade aqui maravilhosa. Cumprimentar nosso presidente aqui, o Maurício Lourenço. Cumprimentar a nossa ex-vice-prefeita Márcia Regina aqui, professora Márcia, nossa sempre vice. E a todos os companheiros aqui, todos os nossos companheiros da direção do PT, os companheiros que são candidatos vereadores a vereadoras, e a todos vocês convidados. Esse encontro para nós aqui é de fundamental importância, com certeza vai ajudar bastante a gente a refletir, né? Nossa Fundação Perseu Abramo tem esse papel de ajudar na reflexão dos temas, dos debates do dia a dia, a questão da violência na periferia que a gente sofre todo dia, né, PC? Então, é isso aí, sejam todos bem-vindos e bom debate, tá bom? Eu sei que aqui a gente vai ter uma mesa aqui muito importante de pretos e pretas, né, que nos alegra muito, né, estar aqui, tá bom, pô? Valeu, obrigadão. Por último, mas não menos importante, queria chamar o companheiro Rafael Pinto para dar uma saudação desde a Coordenação Nacional de Entidades Negras. Por favor, Rafa. Bem, é um prazer estar aqui. Boa tarde a todos e todas. Na verdade, é a primeira vez que eu venho acompanhar o seminário do programa Reconexão Periferias fora da sede da Fundação Perseu Abramo. Estar aqui em Taboão é extremamente importante do ponto de vista de olhar o que a cidade faz e de aprender, entendeu? E de aprender aquilo que vai ser exposto aqui do ponto de vista de se aproximar da realidade do Estado e da realidade da cidade. Eu, como dirigente da Coordenação Nacional de Entidades Negras, estou aqui para dar minha contribuição. E é óbvio dar uma contribuição ao Danilo Benedito na campanha que ele é pré-candidato aqui em Osasco, e o meu compromisso é esse. Eu me desloco de São Paulo para cá para fortalecer a luta que o PT faz aqui nessa cidade e também direcionando esse esforço para o meu companheiro Danilo, que, na verdade, a gente se conhece de muitas longas datas de atuação que nós já fizemos e acabamos nos encontrando aqui, não só aqui, mas também no meu bairro lá, em função da atuação que a família do Danilo tem lá em São Paulo e aqui em Taboão. Obrigado. Obrigado, Rafa. Obrigado, Rafa. Eu vou já partir já vou passar o comando da atividade para o Danilo, tá? Mas antes eu não poderia deixar de agradecer a organizar essa atividade, né? Tá ali o Pacheco, o Luiz, o Cal, na Fundação Perseu Abramo tem aqui a equipe da comunicação, a Rose, o Serginho, o Juan, a Silvana, o Luiz e também depois elas vão poder falar mais do que nós, inclusive, a Sofia e a Vitória, que são as duas pesquisadoras da nossa equipe, duas jovens pesquisadoras,
resultados aí das políticas de ação afirmativa da universidade, pesquisadoras que vêm das periferias e que estão construindo trajetórias lindas aí, pensando o Brasil, pensando as periferias. Então, agradeço mais uma vez a todo mundo que está aqui presente. E, sem mais delongas, eu espero não ter esquecido de ninguém, viu, presidente? E agradecer ao Diretório Municipal de Taboão da Serra, que nos acolheu. Muito obrigado. Esperamos poder vir mais vezes.